projeto antigo, ainda feito em aço estrutural, da grade de aço carbono comum, apresentavam vários problemas, como deformações na caixa de carga, quebras no sobrechassis, e isso fazia com que os equipamentos viessem com uma certa frequência para manutenção, abaixando assim essa disponibilidade física e atrapalhando a performance do equipamento na operação. A implementação desse projeto começou com uma conversa com o fabricante das caçambas. Fabricante este, já antigo parceiro da CBMM, que ainda fabricava essas caçambas e fornecia essas caçambas para a CBMM em aço comum. Conversamos com o fabricante de aço. Nós também tivemos uma conversa em conjunto com o fabricante das caçambas, onde foi possível verificar as diversas opções de aços de alta resistência para implementação do projeto. Nessas conversas, já obtivemos uma satisfação de saber que poderíamos obter, sim, alguns ganhos significativos de aumento de performance, tendo em vista usar aços de melhor qualidade, com limite de escoamento maior, por exemplo, podendo reduzir as espessuras e, consequentemente, reduzir o peso da caçamba. Desde o começo da história, desde que os primórdios do início da CBMM, ela mantém um grupo de técnicos especialistas em segmentos diferentes para auxiliar nessa implementação de projetos, nesse apoio tecnológico. E é o Programa Técnico Desenvolvimento do Nióbio. E é esse programa que eu faço parte, tenho o prazer de estar nele há algum tempo, desenvolvendo novas aplicações de nióbio. Esse veículo para mina, o nosso carro que transporta minério nas atividades da mina em Araxá, ele é um exemplo desse tipo de desenvolvimento que é feito pela CBMM. Você pode desenvolver através de palestras, através de papers que você publica, mas uma forma que a CBMM entendeu é desenvolver na própria CBMM, entendendo qual é o benefício daquela aplicação e fazendo protótipos, né, como esse caminhão, esses caminhões de mining e outros dispositivos que temos na usina de Araxá, para aprender o benefício e mostrar para todos os integrantes da cadeia de suprimentos. Esse projeto foi uma boa oportunidade para mostrar os benefícios do aço de alta resistência, como eu comentei. Um exemplo da diferença, né? Qual que é a diferença de um aço de alta resistência para um aço comum? Aqui eu tenho duas chapinhas de aço. As duas têm a mesma geometria, têm o mesmo peso, a mesma espessura. Uma de aço comum, como eles tinham na caçamba, e a outra do nosso material de aço de alta resistência, que é microligado ao nióbio, né? O Hardox 450. E você consegue perceber que a resistência do aço de alta resistência é muito maior do que a resistência do aço comum. Então você tem uma resistência à deformação muito maior e, usando essa propriedade de maneira adequada, com um bom projeto, os ganhos em redução de peso e aumento de resistência são muito significativos. A Rosset e a CBMM são parceiros já de longa data. A Rosset já fornece caçambas para a CBMM desde antes da sua fundação, na verdade. A CBMM nos procurou apontando uma nova perspectiva do uso de aços de alta resistência ligados ao nióbio em mineração. A gente sempre utilizou esses materiais considerando que o aumento da vida útil do produto, que a caixa de carga não quebrasse. Mas o caso da CBMM, ela era um pouco diferente, porque a CBMM transporta materiais que não geram grandes impactos, não geram grandes abrasões. Então eles nos trouxeram a perspectiva do uso dos materiais ligados ao nióbio com o objetivo de redução do peso do produto, para poder transportar mais carga, e como uma opção para correção de alguns problemas que eles tinham com relação a algumas trincas e deformações estruturais que ocorriam pela falta do uso desses materiais, porque até então as caçambas produzidas para eles eram feitas de materiais estruturais convencionais.
não desses materiais ligados ao nióbio. Essa caçamba, esse projeto, ainda em curso, sendo desenvolvido, foi possível ver uma melhora significativa, uma vez que, se utilizando aço de alta resistência, poderíamos reduzir as espessuras e aumentar a resistência mecânica das partes. Bom, tivemos ainda, com a implantação do projeto, as reduções do custo de combustível em 8%, o aumento da vida útil dos pneus e, finalmente, atendimento da responsabilidade social, a expressiva redução de emissão de gás carbono na natureza. Depois que nós implementamos esse projeto, o uso desse material nos caminhões de mineração, nós percebemos novas oportunidades, não só dentro da mineração, em novos equipamentos de mineração, um parque regadeira, escavadeiras, nós percebemos também que a gente poderia usar isso na área mais industrial, na área de processamento do minério, como, por exemplo, nas plantas de concentração e nas plantas metalúrgicas, onde nós usamos no chute de alimentação de alguns equipamentos, como peneiras e britadores, um bom resultado de aumento de utilização do ativo e redução de custo de manutenção e redução de falhas do equipamento. Esse projeto da CBMM vem ajudar a gente a desenvolver a aplicação de aços de alta resistência aqui no Brasil. Tem muita resistência ainda na utilização desse material, às vezes por parte do fabricante, que pensa que são necessários processos de fabricações especiais, equipamentos especiais, para fazer a solda, a dobra, e na verdade não é necessário nada disso. Com pequenas alterações ou nenhuma alteração no processo que você usa para fazer um equipamento com aço convencional, você consegue utilizar aço de alta resistência. O principal ganho da Rossetti foi a experiência que a gente conseguiu adquirir no uso dos materiais de alta resistência microligados ao nióbio com uma perspectiva diferente na mineração, que foi a utilização para redução de peso e correção de algumas questões estruturais. Mas a gente também conseguiu trabalhar e identificar ganhos internos. Como a gente vai gastar menos material para produzir o equipamento, a gente compra menos material. Então a gente vai processar menos material internamente. Então a gente tem ganhos tanto no transporte desse material até aqui, porque eu vou consumir menos material. As empilhadeiras que vão movimentar esses materiais, elas vão consumir menos combustível, elas vão emitir menos poluentes, eu vou ter menos paradas de manutenção. O grande objetivo da CBMM com tudo isso é aumentar a aplicação no nióbio. Nesses casos em que o nióbio faz todo sentido, em que faz toda a diferença, o caso em que o nióbio é uma solução real. Todos os nossos projetos, esses 140 projetos que temos ao volta do mundo, eles tratam desse mesmo objetivo, fazer a diferença na aplicação, tornar o nióbio a solução mais adequada para cada desafio.